A história de hoje começa com uma família de dentes de sabres, formado pelo papai dente de sabre e a mamãe dente de sabre e o filho dente de sabre, vivendo em harmonia na sua caverna. Eles caçam em família, se divertindo e aproveitando uma bela caçada. Eles brincam e se divertem juntos. E assim, de longe, podemos ver como eles se divertem e como eles interagem entre si nos momentos de lazer. Um dia, o papai tigre decide se separar da mamãe tigre. Eu tenho um comunicado pra fazer. Eu não estou mais tão feliz com meu casamento. E eu quero conhecer novas pessoas, visitar novos lares e me aventurar mais. Eu tô me sentindo muito preso, Toro, aqui. Então, eu decidi de uma vez por todas. Mulher, eu estou me separando de você. Eu não quero fazer coisas que possam ser uma traição à vossa pessoa. Então, neste momento, eu decido que, a partir de hoje, eu não sou mais seu esposo. Eu estou me separando de você. Eu não quero te magoar te traindo, nem te magoar de outra maneira. Então, eu decido que essa é a melhor escolha. Eu me separar para que eu não possa cometer coisas que eu não acho certo. Então, a partir de hoje, eu estarei indo embora. Filhão, tome cuidado e cuide de sua mãe. Eu sei que você já é muito forte, então cuide bem dela, cara. Eu confio isso a você. E assim, o papai tigre decide que é o melhor ele se afastar da sua antiga esposa e do seu filho, deixando-os para viver uma nova aventura. O filho fica com sua mãe e o papai parte sozinho para o desconhecido. Ele não teve nenhum motivo, nenhuma explicação. Ele só saiu. Mas ele só disse que não queria me trair. Então tem outra mulher envolvida. Mas se ele disse que não queria me trair, então quer dizer que ele não fez nada ainda. Mas foi escolha dele. Eu não tinha como refutar. Desculpa, filho, mas seu pai foi embora. É, mamãe, não tem o que fazer, só nos resta aceitar. O papai decidiu ir embora. Eu não tô feliz, não tô, mas foi escolha dele e nós temos que aceitar. Eu sei que é difícil entender, mas não tem outra opção. Ele já escolheu, ele já partiu. Então, não tem mais o que a gente fazer, mamãe, só viver nossas vidas normalmente. Mas agora sem o nosso papai, né? Peraí, sem o meu papai. Algum tempo se passa depois da separação. A mamãe dente de sabe, fica gravemente doente e está prestes a falecer. Filho, a mamãe está muito doente, filho. Eu não sei se eu vou existir, filho. Mas saiba que a mamãe te ama muito. Se cuida, filho. A mamãe te ama muito. Que coisa, não, cara. Como isso, pai? Do nada, cara. Minha mãe ficou muito doente. E agora ela faleceu, cara. Ai, cara. Só tenho que aceitar, cara. Não tem como eu tentar a ação, cara. Minha mãe morreu, cara. Minha mãe faleceu. Eu não consigo entender por quê, cara. Mas ela morreu. A mamãe tigre pegou uma doença muito grave e, infelizmente, ela faleceu. O final de suas palavras foi pedindo pro seu filho que seja feliz e que ela ama muito ele. O filho está muito triste e é incapaz de lidar com essa perda. Após a morte da mamãe, o filho tigre fica sozinho na caverna. Ele se sente perdido e desorientado, sem saber o que fazer. Assim podemos ver que uma perda realmente afeta muito as pessoas, ainda mais quando é alguém muito próximo a gente. O filho volta a procurar o seu pai, mas ele já está prestes a perder as esperanças. Ele já procurou muitas e muitas vezes,
e não encontra o seu pai. Ele tem um pingo de esperança de ver seu pai novamente. Anos depois, Papai Tigre decide retornar à caverna, mas encontra. Ele chega sorrateiramente, querendo fazer uma surpresa para seu filho e para sua antiga esposa. Mas ele tem uma grande surpresa ao encontrar seu filho sozinho. Oxi, filho, mas ele tá aqui sozinho. Oi, filhão, voltei, cara. Eu tava com muita saudade de você, cara. E como é que você tá, cara? Como é que você tá, filhão? Cara, eu tava com muita saudade de você, cara. Você cresceu muito. Se pai que você já era meu tamanho, né? Você sempre foi uma criança muito alta, cara. Como é que você tá, cara? Cadê sua mãe, cara? Eu tô com saudade dela, cara. Filho, você tá bem? Você pode ser triste? Papai, cara. Saudade que eu tava do senhor, cara. Mas a mamãe, cara, a minha mamãe morreu. Depois de alguns meses depois que você partiu, ela ficou muito doente, cara. E faleceu, cara. Desculpa, pai. Eu não consegui proteger ela, cara. Ela morreu. O que, cara? A sua mãe morreu? Nossa, cara. Não, cara, eu não devia ter abandonado vocês, cara. Me desculpa, filho, me desculpa. Desculpa, cara, por também ter que fazer você relembrar disso, cara, e por você ter ficado sozinho. Assim o papai descobre que a mamãe tigre morreu, e ele fica triste, mas tenta se aproximar do seu filho novamente. No entanto, pouco tempo depois, papai dente de sabre também fica doente, mas uma doença muito grave, e também falece. Mas antes de falecer, ele deixou as palavras pro seu filho. Filhão, cara, eu queria te dizer, cara, que você sempre foi o melhor filho do mundo, cara. E eu me arrependo, cara, de ter passado pouco tempo com você depois que eu sumi. Ei, cara, desculpa por ter te deixado sozinho, tá? Da última vez, quando você perdeu sua mãe. E, infelizmente, cara, você vai ter que continuar sua jornada sozinho daqui pra frente. Eu e sua mãe vamos descansar em paz. Mas só se você nos prometer que você ficará bem e feliz, cara. Siga a sua vida, cara. Aproveite ela. Pois ela é curta e crie um laço com outros tigres, outros dentes, sabe? Que quando você for morrer também, cara, eles possam estar do seu lado. Igual você está aqui comigo, cara. Eu não me arrependo de nada que eu fiz, cara. E nunca irei me arrepender de ter um filho tão bom quanto você. Então, meu filho, aqui eu me despeço de você. E muito obrigado por ser meu filho. Ah, cara, novamente eu perco aqui da minha família, cara. E agora só resta eu. Tá bom, papai. Eu te amo, cara. E eu vou fazer o que o senhor pediu, cara. Eu vou seguir minha vida. Não vou me entristecer mais por perdas. Eu vou construir minha família. E sempre amarem vocês, cara. Muito obrigado por ser um pai maravilhoso que você foi. Só tenho que te agradecer pela sua criação, você e da minha mamãe. Muito obrigado, cara. E em breve não, cara. Mas alguns anos eu me juntarei a vocês e nós seguiremos nossas vidas felizes do outro lado. E assim, o papai morre, deixando o filho sozinho novamente. Mas dessa vez, o filho fez uma promessa pro seu pai. Antes dele morrer, não ficaria mais triste por coisas fúteis, por perdas. Agora, ele vai seguir sua vida, feliz e buscando aventuras que um dia ele possa criar sua própria família e se tornar um pai, e igual seu pai foi para ele. Um pai bondoso, generoso, que o amou de todo o seu coração. Agora, filho tigre, segue sua aventura.
Agora, na sua fase adulta, o filho tigre sai em busca de novos horizontes e encontra uma tigresa solitária. Eles se conhecem, se aproximam e se apaixonam, formam uma nova família. E assim, o filhote tigre começa uma nova jornada em sua vida. O ex-filho tigre se torna agora papai tigre. E agora, ele está brincando com seus filhotezinhos, correndo, enquanto a mamãe fica em casa, né? Ele só tá brincando com seus filhotes, mostrando que a vida continua e que sempre há esperança de encontrar novos companheiros e de formar novas famílias. Vem cá, filhote, vamos brincar, rapaz. Aproveitar que essa mamãe tá pra cá, ficou em casa hoje. Vamos brincar, rapaz, bora correr. Saudade tava de brincar com meu pequeno. Eu lembrei até de quando eu brincava com meu pai e minha mamãe, mas ele já tá em outro lugar, né? Não tem problema. Vamos brincar e se divertir, que a vida é assim. De altos e baixos. E meus pequenos. Já é muito fofinho, cara, meu pequenininho. E assim termina o vídeo de hoje, mostrando a alegria do filhote tigre e seus filhotezinhos, simbolizando a renovação e a vida. Galera, se você gostou desse vídeo, deixe likezão, se inscreve no canal e segue o Rodrigo no Instagram, @RodrigoArgulho, igual tá aparecendo na tela. E é isso, comenta a ideia de vídeo aí pra mim tá analisando. Eu vou estar dando um coraçãozinho a todos os comentários. E é isso, valeu, falou e fui. Você tá assistindo esse vídeo, com certeza você deve gostar de dinossauros. Pois é, pensando nisso, o Mercado Barato veio até o canal Rodrigo Esfish para dar uma promoção para todos vocês que é fã de dinossauros e animais. O Mercado Barato é um novo parceiro aqui do canal, e se você for até lá e comprar o seu presente de Natal, ou presente para o seu filho, para o seu irmão, ou até mesmo você pedir para sua mãe, você vai ganhar 10% de desconto com o cupom RODRIGO10. Tem vários brinquedos de dinossauros e eles falaram que tem muita novidade por vir. Então dá uma passadinha lá no Mercado Barato e compra. E usa o cupom RODRIGO10 que você vai ganhar 10% de desconto. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be